beleza? Aqui quem fala é o GuBR, estou aqui para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma lareira automática. Então, bora lá! Bom, galera, vocês vão vir aqui, ó, e vai fazer isso. Pera aí, eu acho que... Não, não é aqui não. É aqui. Vai pular um e vai fazer isso. Ah, não, é 2, galera. E agora, galera, peraí, deixa eu falar o vídeo. Ah, galera, tive que confirmar aqui. Na área do bloco pra baixo. Eu vou cavar aqui só pra eu ir aqui embaixo. Eu não posso ir aqui embaixo, não, produção. Galera, eu vou vir aqui. Pera, eu vou pausar o vídeo. Quando eu conseguir, eu já volto. Galera, eu descobri, eu fiz errado. Vou ter que quebrar 2 em... Não, 4. É 4 pra cima. 6, galera. Pera aí, vou ter que aumentar o negócio. É, galera, acho que vou ter que aumentar o negócio de novo. E, galera, acho que é pra fazer isso. Isso aqui mesmo. É a vida, né, galera? É a vida. Eu acho que agora tá até ficando bom, né, galera? Acho que tá até ficando bom. Eu vou ter que pegar isso aqui. Não pegar nada, falei errado. Mano, cadê o bloco? Quero pra me pegar. Não é aqui não. Galera, eu vou pausar aqui quando eu achar o volto. E, galera, eu vou colocar aqui... Mano, coloquei errado. Vocês vão vir colocar isso aqui embaixo. E agora vocês vão cavar aqui na frente. Vai colocar aqui os 2 ejetores. Do lado... Não, do lado, ó. É atrás, galera, é atrás. Vocês vão vir aqui atrás. Não, é assim de frente. Sim. Vocês vão colocar redstone. Deixa eu ver se tá certo, galera. Acho que é assim. Vou colocar o botão aqui. Não, não é aqui não. É aqui, ó. Acho que vai ficar assim, galera. E eu vou ter que pegar um isqueiro, né? 2 isqueiros. Isqueiro, não é possível que eu não vou achar. Ah, tá errado. Pegar 2 isqueiros. Eu joguei fora. Vem aqui. Pega o outro isqueiro. 2. Só falta eu jogar o isqueiro pra fora. Ai, ai. Coloca aqui um vaso em cima. Uma plantinha, né, galera? Pra ficar bonito. Pode ser uma arvorezinha. Dá um enxingue. Vamos vir aqui. Ah, galera, eu fiz errado aqui o negócio. Pera aí. Vim aqui. Vai ficar assim, bonitinho. Mas pera aí, galera. Tá pronto ainda não. Pegar... Cadê o troço? Aqui, ó. Lanterna. Vai ficar iluminado, né, galera? Não sou idiota, não. E eu acho que agora é só apertar o botão. Vamos lá ver, né? Ah, mentira que... Pera aí, galera, eu já volto. Galera, eu tinha feito uma cagada aqui, mas agora eu consertei, ó. Eu tinha colocado pra ir até aqui a redstone, mas eu fiz errado, galera. Eu tirei e fiz assim, pra ir até o botão. E agora, galera, é só fazer isso. Como que essa merda sai? Eu coloquei botão ali, eu sou muito burro. Ah, galera, eu estrago as coisas. Eu sou muito idiota. Vou ter que escrever net lá de novo. Net, dá claro. Pegar o botão. Vocês vão vir aqui e ativa, galera. Ficou bem legalzinho.
Agora, na hora de desligar, não é comigo. E, pera aí, galera. Galera, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você me acha idiota. E curte aí. Se você me acha idiota, curte. Tô zoando. Curte sim. Tô zoando. Então, é isso. Tchau. Agora eu já peguei a manha, eu não vou mais falar. E tchau, porque senão nunca dá certo.